Pessoal, olha que cena incrível. Estou aqui com Lindinalva Silva, irmã de Lula, Meu Deus, não me pedindo chama para a pelo gente nome. votar no Aécio. Cadê o papel? Fala aí. Oi, gente. Estou pedindo para vocês ter consciência. No dia 26 de outubro, votem Aécio Neves. Isso. Esse papel é o quê? É sobre umas leis, uns projetos que a Dilma está criando. Então, que isso é muito importante que todos vejam. Quer que veja esse problema? Tá aqui, Você, ó. como irmã do Lula, por que que você disse que nós temos que votar no Aécio e não no PT? Porque eu acho que é melhor para o Brasil nesse momento. Você não está pensando em familiar, está pensando em... No todo, no Brasil todo. Então tá. Somente nos cristãos. Isso mesmo, pessoal. Voto consciência.